E galera, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, né, gente? Eu vou sair, tá? Eu vou pra minha ginástica. Então, hoje eu vou começar minhas lives. Eu tenho bastante. Eu vou começar primeiro que a minha é Cloud and Clear, não sei. Ó. Ela é uma azul bem boa. Eu não tô querendo fazer muito clique e nem esticar, porque não tem preguiça de minha cola. Ela é muito boa. Fora das câmeras, ela é muito boa, tá bom? Ela é meio... ela é meio quebradiça, mas fora das câmeras, ela é muito boa. Fora das câmeras, muito boa. Nota umas 3. Essa daqui que eu acho que eu acabei de fazer, não sei. Deixa eu ver. Não, mas aqui já tem bastante. Ó, eu acabei de fazer essa. Gente, nem dá pra brincar muito com ela. Eu vou fazer uma réplica dele. Então, eu já fiz uma réplica dele, né? Naquela ali. O nome dela é Clique, porque foi muito legal. O primeiro clique dele fez... Eu coloquei primeiro né? Então vamos lá. Vamos pra minha branquinha. Deixa eu pegar essa blusa lá. Teu pai tava onde, filho? Oi? Teu pai tava onde? Gente, ele tá meio azulado. Vou colocar na geladeira, no congelador aqui. Ele tá muito, tipo, muito sem as bolinhas. E ele tá muito duro também. Né? Mas fora da câmera ele também, né? Oh! Tá? Gente, eu tenho a minha, essa outra aqui que eu acabei de fazer. Só faz 2 minutos que eu fiz ela, eu não sei porquê. Gente, aqui tinha um pouquinho dela. Gente, eu deixei de bolinha de isopor e eu acabei de fazer ela, como eu falei. Isso, ele tá muito cuidado. Tá cheio de bolinha. Tô fazendo umas bolinhas de isopor, né? Mas é porque eu coloquei muita bolinha. Vou tirar essas bolinhas quando elas saírem. Gente, tem uma bolinha de isopor aqui, né? Vou tirar. O nome dela é Luz do Sol. Gente, tem uma que tá muito amarela e é muito boa. Eu tenho essa aqui que é uma BF, alguma coisa. Isso aqui é uma BF. Ela é cheia de glitter dourado. Tá, ela é muito boa. Tá, gente, eu tenho uma que mostra aqui massinha, mas eu acho que não tá aqui. Porque quase todas as minhas slimes eu tô fazendo pra minha tia vender pra mim. Ai, gente, essa daqui eu misturei. Mas essa daqui já tá meio boa. Essa daqui já estica. Essa daqui já não estica. Tem que ficar muito mais, mas isso é assim. Oi, pai, só um pouquinho. Gente, eu volto. Ai, gente, minha mãe já pegou ali as coisas. Ó, aqui meu pai. Muito bom. Muito bom. Gente, vai pra minha mãe muito mole. E olha pra não ter colorido, ela não coloriu. Gente. Então aqui. Ó.
aí, amor. Tá, é porque eu tô mexendo com ela. Vamos, Rebeca. Não é já? Gente, então, vou encerrar o vídeo por aqui. Deixa seu like, se inscreva no meu canal. Nós já vamos. E tchau! Até o próximo vídeo.